porque quebraste, então, os seus valados, de modo que todos os que passam por ela avindiminham. O javali da selva a devasta, e as feras do campo a devoram. Ó Deus dos exércitos, volta-te nós, te rogamos, atende dos céus e vê, e visita esta vinha. E a videira que a tua destra plantou, e o sarmento que fortificasse para ti, está queimada pelo fogo, está cortada, pereceu pela repreensão da tua face. Seja a tua mão sobre o varão da tua destra, sobre o filho do homem que fortificaste para ti. Deste modo, não nos iremos de após ti. Guarda-nos em vida e invocaremos o teu nome. Faze-nos voltar, Senhor, Deus dos exércitos. Faze resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Deus repreende a Israel pela sua ingratidão e rebelião. Salmos de número 81. Cantai alegremente a Deus, nossa fortaleza. Celebrai o Deus de Jacó. Tomai o saltério e trazei o adufe, a harpa suave e o alaude. Tocai a trombeta na festa da lua nova, no tempo marcado para nossa solenidade, porque isto é um estatuto para Israel e uma ordenança do Deus de Jacó. Ordenou em José por testemunho, quando saíra contra a terra do Egito, onde ouvi uma língua que não entendia. Tirei dos meus ombros a carga, as suas mãos ficaram livres dos cestos. Clamaste na angústia e te livrei, respondi do teu lugar oculto dos trovões, provei-te nas águas de Meribá. Ouve-me, povo meu, e eu te admoestarei. Ah, Israel, se me ouvisses, não há entre ti Deus alheio, nem te prostrarás ante um Deus estranho. Eu sou o Senhor teu Deus, que te tirei da terra do Egito. Abre bem a tua boca e te encherei. Mas o meu povo não quis ouvir a minha voz, e Israel não me quis, porque eu os entreguei aos desejos do seu coração, e andaram segundo os seus próprios conselhos. Ah, se o meu povo me tivesse ouvido, Israel andasse os meus caminhos, em breve eu abateria os seus inimigos e voltaria a minha mão contra os seus adversários. Os que aborrecem ao Senhor ter-se-lhe-iam sujeitado, e o tempo dele seria eterno. E eu o sustentaria com o trigo mais fino e o saciaria com o mel saído da rocha. Salmos de número 82. O salmista repreende os juízes por causa da sua injustiça. Deus está na congregação dos poderosos, julga no meio dos deuses. Até quando julgareis injustamente e respeitareis a aparência da pessoa dos ímpios? Defendei o pobre e os órfãos, fazei justiça ao aflito e necessitado. Livrai o pobre e o necessitado, tirai-os das mãos dos ímpios. Ele nada sabe, nem entende. Andam em trevas, todos os fundamentos da terra vacilam. Eu disse, vós sois deuses e vós outros sois todos filhos do Altíssimo. Todavia, como homens morrereis e caireis como qualquer dos príncipes. Levanta-te, ó Deus, julga a terra, pois te pertence todas as nações. Salmos de número 83. As nações congregam-se contra Israel, e o salmista suplica a Deus que o livre. Ó Deus, não estejas em silêncio, não cerres os ouvidos, nem fiques impassíveis.
ó Deus, porque eis que teus inimigos se alvoroçam e os que te aborrecem levantaram a cabeça. Astutamente formam conselho contra o teu povo e conspiram contra os teus protegidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Porque a uma se conluiaram, alinharam-se contra ti. As tendas de Edom, dos ismaelitas, de Moab, dos agarenos, de Gebal, de Amon, de Amaleque e a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ligou a eles, foram eles o braço dos filhos de Ló. Faze-lhes como fizeste a Midian, como a Sísera, como a Japim, na ribeira de Quisom, os quais foram destruídos em Endor, vieram a servir de estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeb, e a todos os seus príncipes como a Zeba e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós em possessão hereditária as famosas habitações de Deus. Deus meu, faze-os como que impelidos por um tufão, como a palha diante do vento, como fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas. Assim, persegue-os com a tua tempestade e assombra-os com o teu dorvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonham-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Jeová, és o Altíssimo sobre toda a terra. Salmo de número 84. A felicidade daquele que habita no santuário de Deus. Quão amáveis são os teus tabernáculos, Senhor dos Exércitos! A minha alma está anelante e desfalece pelos átrios do Senhor. O meu coração e a minha carne clamam pelo Deus vivo. Até o pardal encontrou casa e a andorinha ninho para si e para sua prole, junto os teus altares, Senhor dos Exércitos, Rei meu e Deus meu. Bem-aventurados que habitam em tua casa, louvar-te-ão continuamente. Bem-aventurado o homem cujo força está em ti, em cujo coração estão os caminhos aplanados, o qual, passando pelo vale de Bacá, faz dele uma fonte, a chuva também enche os tanques. Vão indo de força em força, cada um deles em Sião aparece perante Deus. Senhor, Deus dos Exércitos, escuta minha oração, inclina os ouvidos, ó Deus de Jacó. Olha, ó Deus, escudo nosso, e contempla o rosto do teu ungido. Porque vale mais um dia nos teus átrios do que em outra parte mil. Preferiria estar à porta da casa do meu Deus e habitar nas tendas da impiedade. Porque o Senhor Deus é um sol e escudo. O Senhor dará graça e glória. Não negará bem algum aos que andam na retidão. Senhor dos Exércitos, bem-aventurado o homem que em ti põe a sua confiança.